Na cidade de Cordeiro de Minas, um homem foi preso pela polícia militar, suspeito de cometer o crime de roubo. Parte do material roubado foi recuperado pelos militares. O sargento, o nome dele é difícil, eu vou chamar ele de Rodrigues, que é melhor. O sargento Rodrigues participou da ocorrência e vai contar os detalhes pra gente, pode balançar. No local nos foi relatado que, pela vítima, um senhor de idade, que ontem à noite o autor teria ido até a sua casa e oferecido um telefone para ele comprar. Após eles fazerem a negociação, ele retirou certa quantia do bolso, que o autor visualizou naquele momento, e posteriormente a isso ele guardou o telefone na sua residência, pois para carregar. Quando o autor já estava indo embora, ele retornou até a casa da vítima e pegou o aparelho, o telefone que tinha acabado de vender, recolocou ele no bolso e saiu novamente. Quando ele estava na porta da casa, ele pediu para a vítima vir até a porta com ele, que era para ele trancar a residência dele. Nesse momento, o autor segurou a vítima pelo pescoço, jogou ele ao chão, usando de força física, segurou ele e tomou os R$400 da vítima que estava em seu bolso. Após isso, ele evadiu. A vítima reside com a sua companheira, também de idade, por isso eles não acionaram a polícia militar na noite. No dia seguinte, uma neta da vítima esteve em sua casa e fez acionamento da polícia militar. Após isso, a gente iniciou o rastreamento do autor e, após informações de onde ele estaria residindo, ele reside em uma casa, numa fazenda nas propriedades, na região local lá, realizamos a sua prisão no meio da estrada. Após isso, a gente fez contato com a vítima, questionamos ele se ele tinha alguma arma de fogo em sua residência, tendo ele nos entregado uma espingarda também. A espingarda pertence à vítima e foi entregada de forma voluntária à equipe da Polícia Militar. Após isso, deslocamos para a delegacia com o autor e os materiais apreendidos e recuperados. É roubo, receptação. Sabe que é crime, né? Fica dando trabalho para a polícia aí, que coisa, né?